conforme dizia, eu estou a passar em todos os municípios e decidi vir aqui onde o presidente da República exerceu o seu direito de voto. É a Assembleia número 105 das Ingombotas, conforme vocês podem ver, 105 das Ingombotas. Este é o espaço, tal como vocês podem ver. O senhor presidente veio exercer aqui o seu direito de voto e, como vocês mesmo podem constatar, para depois não dizerem que outra pessoa inventou os resultados nesta Assembleia, em todas as mesas, o partido do presidente da República, que nesse caso é o ex-presidente da República, perdeu de forma expressiva. Conforme vocês mesmo podem ver, então aqui não há nenhuma invenção de resultado. Assembleia 105, onde o senhor seu partido perde de forma muito, muito humilhante. São os resultados, é a vontade do povo. Então, cumpre-me então o direito de vos informar. Eu estou aqui e vou passar em todo o sítio. Para lembrarem, é aqui onde o presidente da República, o seu direito de voto, está aqui. Vamos ver outras atas. Ali está. Eu vou mostrar de novo para vocês. Assembleia número 105. Em Gombota, onde o presidente da República votou, a UNITA ganhou de forma esmagadora. Mesa número 1, 123 contra 99. Mesa número 2, 111 contra 80. Mesa número 3, 124 contra 71. Mesa número 4, 109 contra 107. Mesa número 5, 119 contra 90. É aqui onde o presidente da República votou. Não fui eu que inventei, passou isso na televisão. E eu vou ver outras atas ainda cá mesmo desta Assembleia. Eu disse que vou fazer o meu dever enquanto cidadão. Vamos passar para verem. Conforme vocês podem ver, então já podemos agradecer ao povo de Luanda. Muito obrigado. Aqui está escuro. Eu estou a passar por estas zonas simplesmente para confirmar outras atas. Então peço a vossa paciência, a você que estiver a ver. Estou a ser dirigido por um agente da nossa polícia, que nesse momento mostra-se patriótico, né? A polícia mostra-se patriótica nesse momento, que é o posicionamento que nós esperamos que tenham em todo este período eleitoral. Tal como vimos ali na Assembleia, onde o ex-presidente da República, João Lourenço, votou, neste caso, porque agora vamos esperar os resultados para sabermos quem é o atual presidente, e todos já sabemos, lá na Assembleia onde votou, perdeu. Aqui na Assembleia ao lado, depois da Assembleia 105, onde o presidente votou, tem aqui outra Assembleia que podemos filmar. Aí estão os resultados. Por favor, coloque iluminação, ali está o resultado. Yeah. É novamente pancada humilhante cá onde volta. Aqui é outra Assembleia 106, lá é 105, é pancada, esmagadora. Então são esses os resultados. Vamos todos defender. E aqui também agradecer o posicionamento, como dizia, da nossa polícia, mostra-se republicana, defendendo, nos ajudando a nos mostrar onde é que estão as atas. Muito obrigado, senhor agente. Muito obrigado pelo posicionamento patriótico da nossa polícia. Novamente repito, cá onde o presidente da República exerceu o seu voto, o seu direito de voto, o MPLA perdeu de forma esmagadora. Então, povo de Luanda, mais uma vez, muito obrigado. Do vosso diretor provincial, Buka Tanda, do diretor provincial para a comunicação e marketing da UNITA, Buka Tanda, muito obrigado pelo trabalho que vocês fizeram, muito obrigado. Depois de nos chamarem todos os nomes que eles quiseram nos chamar, nós os punimos nas urnas. Estamos vitoriosos, muito, muito, muito obrigado. O que eu apelo nesse momento é a serenidade. Vamos ser serenos, vamos ser cautelosos, cuidadosos, defender na base da calma os resultados que obtemos destas urnas. E muitas vezes as pessoas perguntam qual vai ser o posicionamento da UNITA. Não, sois vós que votaram, é o povo que votou, são vocês que vieram aqui e humilharam o ex-presidente da República, senhor João Lourenço, com estes resultados. Portanto, se qualquer coisa ocorrer, se anunciarem outros resultados diferente destes resultados que vocês estão a ver aqui, sois vós quem devem posicionar-se no sentido de garantir que se assegure. Assembleia número 105, onde o presidente da República votou, foram humilhados. Muito obrigado.